Presidente, senhores deputados, uso hoje o horário do PMDB, senhor presidente, porque hoje na Câmara Federal irão debater e ou votar o PLP 257. E trago informação para os senhores que conversamos como partido com a bancada federal do PMDB e pedimos aos nossos deputados que votem contrário a este PLP. Esse projeto traz algo muito bom, a renegociação da dívida com os estados, algo necessário, pois o governo federal não deveria tentar cobrar juros tão altos dos estados. Mas dentro dessa proposta boa, vem sempre algo ruim. E o algo ruim é a cassação de direitos constitucionais, de garantias constitucionais do funcionalismo público. Um projeto que prevê um arrocho fiscal absurdo, prevê o congelamento de progressões e promoções, discute até a correção da inflação no salário dos servidores públicos. O governo federal, como diria minha falecida avó, deveria tomar tento. Não pode cobrar a sua dívida dos funcionários públicos. Não podem os médicos, os professores, os advogados públicos, os defensores, pagar a conta de um governo que não sabe controlar os seus gastos. Sou contra medida parecida aqui no Paraná. Não poderia ser a favor lá em Brasília. Direitos dos funcionários públicos foram direitos conseguidos com muita luta, com muito suor, com muito debate, e não podem ser jogados no lixo porque o governo pretende aumentar impostos sem cortar gastos. Nós temos é que, em meio a uma crise, negociar sim a dívida dos estados. Deveríamos transformar o valor em dívida e investimentos. Deveria o Estado do Paraná poder pagar a sua dívida fazendo investimento com empresas locais e infraestrutura aqui no Estado, recuperando uma BR, duplicando outra, fazendo uma ponte, um viaduto, trazendo melhorias à infraestrutura do Estado e girando a economia. Governo federal não é banco para cobrar juros. Isso deveria ser revisto, sim. Mas exigir que o funcionalismo público pague, porque o governo não quer diminuir cargos comissionados, diminuir investimento em propaganda ou diminuir contratos que agradam apenas a amigos do governo. Esse tipo de coisa não pode ser tolerada. Se o governo está com dificuldade em caixa, que combata a corrupção. Combata a corrupção lá e combata a corrupção cá. E a corrupção é algo que vem judiando do Estado do Paraná e judiando do Brasil. A corrupção é um ralo, o dinheiro se esvai, foge pelo ladrão. E não pode se cobrar do funcionalismo público que abra mão de uma aposentadoria decente, que abra mão de seu salário, que abra mão da correção da inflação. Não podemos jogar a conta nas costas dos professores, dos agentes públicos, nem em Brasília, nem aqui no Paraná. E é isso. Pedi ao deputado deputado federal João Arruda que em Brasília votasse contra o PLP. Renegociar a dívida dos estados é necessário, mas também é necessário manter os direitos e as garantias constitucionais dos servidores públicos. Não pode o governo federal tentar dar um exemplo desse. Depois, com um absurdo desse, pode legitimar absurdos como aquele que rondam o nosso Estado, como aquele famigerado projeto que as professoras estavam aqui lutando contra, contra o fim da aposentadoria, contra cortes em salários, progressões e promoções. Não é o funcionalismo público que deve pagar essa conta. É necessária uma gestão mais eficiente, é necessário um planejamento mais consistente e é necessário o corte em gastos supérfluos. Aqui no Paraná, por exemplo, poderíamos ter economizado 30 milhões de reais se tivéssemos construído as escolas. Poderíamos ter recuperado esse dinheiro
se a polícia criminalística não estivesse colocando em caixas no fundo do porão, como disse em gravação o chefe do Instituto. Chefe esse que vem lá de Londrina, provavelmente mais um amigo do primo do governador. Provavelmente mais um da República de Abi. Aqui no Paraná já sofremos com a República de Londrina. E hoje sofremos com a República de Abi. Os amigos do primo do governador tomaram conta de cargos importantíssimos e hoje impedem perícias importantíssimas. E o Ministério Público vai investigar se houve obstrução, se eles atrapalharam deliberadamente investigações. E vão ter que responder não só o GAECO daqui, mas a Polícia Federal e o Ministério Público Federal, pois parte do dinheiro desviado das escolas veio do Fundeb, é governo federal. Não tem como fugir disso. Não tem amigo, diretor de instituto, que esconda para debaixo do tapete um absurdo tão grande. As acusações na matéria do G1 são seríssimas. Envolve presidente do Tribunal de Contas, mão direita do governador, o governador. E tenho certeza que quando eles disseram envolver um presidente desta casa, presidente Traiano, é de um passado mais roxo desta casa que deve estar envolvido nesse rolo da Valor. Tenho certeza e quero acreditar que vem de um passado, hoje, distante e remoto desta casa. Mas vamos exigir, com toda certeza, que sejam investigados, que essas caixas saiam do fundo deste porão, que a verdade venha à tona e que o governador, se tiver alguma culpa nisso, que se explique para a justiça. Que o governador, seu primo, seu irmão e todos os demais denunciados nesse absurdo que tem acontecido, que vem a cada dia que se mexe nisso, mais lama aparece. Que os culpados de desviar o dinheiro público das nossas escolas sejam colocados atrás da grade, junto lá do Eduardo Souza Lopes. Ele, que ora se diz que faz delação, ora se diz que não faz, que tenha, pelo menos, a decência de dizer a verdade quando vier a juízo. Era isso, senhor presidente, que tínhamos para hoje. O pedido de que a bancada federal do PMDB do Paraná se coloque contra o PLP, pois ele se tornou um projeto obscuro, um projeto que retraz garantias constitucionais dos nossos funcionários. E pedimos que o Ministério Público Federal, o GAECO e a Polícia Federal tragam à tona a verdade deste escândalo de escolas pagas e não construídas com o governo do povo. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado.